Fala pessoal, estamos aqui com esse Honda Civic 2008 e ele está fazendo um barulho muito grande, galera. A direção tá pesada. Essa caixa aqui foi mexida. E a bombinha, vamos ver o que aconteceu nela aqui, galera. Vamos tirar essa capinha aqui, ó, pra gente avaliar. A gente tem acesso. Ó, pessoal, tudo indica que essa polia aqui ela roçou. Ó, é isso mesmo. Ela soltou aqui a porca e provavelmente deve ter roçado aqui as estrias da polia ou o eixo da bomba, né? Agora a gente precisa tirar e avaliar isso aqui, galera. Vamos ver o que vai virar isso aqui. A gente vai apertar primeiro para ver se ela vai voltar a ter tração. Mas provavelmente ela deve ter gastado tudo aqui. A direção já está pesada.